As abelhas fizeram morada nesta praça e ferroam as pessoas que fazem caminhada aqui em volta. A equipe de recolhimento de enxames da prefeitura foi chamada. Todos se paramentam e, primeiro, colocam uma fumaça em cima da colmeia própria para acalmar as abelhas. Elas se instalaram na caixa de energia. É preciso abrir a tampa. Nossa! Elas se amontoam em cima do mel. Com calma, os agentes de combate vão cortando os favos. A grande questão é capturar a rainha. Depois da rainha capturada, as outras abelhas vão atrás. A caixa é fechada com tela e elas são levadas para a UFG, para estudos e depois são doadas para apicultores. Nesse período de seca e queimada, as abelhas vêm das florestas e se instalam nas cidades, perto de casas e em locais públicos. As pessoas não devem mexer, jamais tentar tirar por conta própria. A picada delas pode provocar quadro grave de alergia e até levar à morte. Essas espécies, principalmente a espécie apis melífera, que são as europeias africanizadas, têm uma toxina muito importante, podendo levar a pessoa a óbito. É de glote, inclusive choque anafilático. Então nós pedimos e orientamos a população para que não manuseie esse, esses insetos. Esses insetos têm sim o seu, seu risco, e risco de vida, inclusive. Pode chamar o poder público, a prefeitura... De Goiânia está apta a trabalhar com as abelhas e tirar elas de onde que tiver de Goiânia. A remoção delas precisa ser feita com todo cuidado, sem que elas morram, porque são espécies fundamentais para o equilíbrio ambiental. Se nós imaginarmos que uma colmeia possui entre 10 mil a 15 mil indivíduos, e esses indivíduos fazendo polinização, a gente consegue entender a razão da importância dessas abelhas ao meio ambiente.